adventure, small adventure, swimming at the lake, cold lake. Temperature outside is around 18 degrees. Cartão postal, carta viva, boa nova do amor. Vida real, te coloco como um selo em mim. Pra outro ler, letra grande escancarada, janela. Sob os meus pés, as sandálias que gastei ao seguir. Atravessar o mundo com você dentro de mim. Levar na mala o bilhete da paz, como um carteiro calado. Cartão postal, vida real, te coloco como um selo em mim. Pra outro ler, letra grande escancarada, janela. Sob os meus pés, as sandálias que gastei ao seguir. Atravessar o mundo com você. The sun is 32 degrees. The surface of the water here, 16, 14, and that is the surface. Last time I was swimming, that was 15 or 16. Let's see how long I will last here. Pois a paz que eu carrego é uma carta que não fala nada. Nada de mim. Okay. This is going to be crazy cold. Escancarada janela. Sob os meus pés, as sandálias que gastei ao seguir. Atravessar o mundo com você dentro de mim. Levar na mala o bilhete da paz, como um carteiro calado. Carta viva, boa nova do amor. Vida real, te coloco como.
escancarada a janela. Sob os meus pés, as sandálias que gastei ao seguir, atravessar o mundo com você dentro de mim. Levar na mala o bilhete da paz, como um carteiro calado. Pois a paz que eu carrego é uma casa.